Desde ser um cara sortudo, When I was a kid, I lived in different places in Brown. Até sair comprando tudo. Bem-vindos ao canal Rafael Ferpa, essas são as 5 pessoas que ganharam milhões na loteria, mas perderam tudo. Número 5, Kaylee Rogers. Em 2003, na Grã-Bretanha, Kaylee Rogers, de 16 anos, se tornou a pessoa mais jovem de toda a Grã-Bretanha a ganhar na loteria. Ela ganhou incríveis 1 milhão e 875 mil libras. Com muita grana no bolso e pouca ideia na cabeça, Kaylee foi logo largando seu emprego, deu altas festas chamando todos os seus amigos e bancando tudo. Em seguida, gastou muita grana com várias cirurgias plásticas. Todos os dias, quando Kaylee queria fazer umas compras, ela chamava suas amigas e bancava tudo, inclusive o táxi. A situação de Kaylee começou a piorar quando ela conheceu um rapaz chamado Nick Lawson, com quem teve um relacionamento e 2 filhos durante 2 anos de sua vida. Fora o carro de luxo e viagens, Kaylee e Nick, durante esses 2 anos que estiveram juntos, gastaram 250 mil libras em drogas e álcool. Em 2013, Kaylee deu uma entrevista dizendo que toda a fortuna que ela havia ganhado 10 anos atrás só lhe restavam 2 mil libras em sua conta bancária. Hoje em dia, Kaylee vive numa casa simples no valor de 80 mil libras e está estudando para ser enfermeira. Número 4. Lara e Roger Griffiths. Em 2005, quando Lara e Roger Griffiths ganharam mais de 1 milhão e 800 mil libras na loteria, eles pensaram que todos os seus problemas tinham acabado. O primeiro que fizeram foi comprar a casa de seus sonhos no valor de 875 mil libras e convidaram todos os seus amigos para uma grande festa. Em seguida, Roger comprou um Porsche conversível, convidou todos os amigos da banda que ele tocava e comprou instrumentos um para cada um e ainda gastou 25 mil libras na gravação de um disco. Já Lara comprou um carro de luxo Lexus 4x4, renovou todo o seu guarda-roupa e gastou mais de 35 mil libras em uma coleção de bolsas da marca Mulberry. Sem contar as viagens que eles fizeram para vários países, com a estadia de 2 semanas a 1 mês cada viagem. Eles também colocaram seus filhos em escolas particulares, gastando mais de 10 mil libras para cada um deles por ano. Quando o dinheiro já estava acabando, Lara encontrou uma conversa no e-mail de seu marido com uma outra mulher, e isso acabou com o casamento dos dois. Com a separação, eles tiveram que dividir tudo meio a meio, e graças aos impostos, a casa que eles tinham também foi vendida. E quando dividiram meio a meio, não restou muito para os dois, e praticamente eles voltaram a ter a mesma vida que tinham antes. Número 3. Lou Eisenberg. Em 1981, Lou Eisenberg, aos 53 anos de idade, trabalhava como eletricista e acabou ganhando mais de 5 milhões de dólares na loteria. O $5 million payoff was a record. How did he pick the 6 winning numbers? These numbers came from basically when I was a kid, I lived in different places in Browns on East New York. O primeiro que fez foi comprar uma enorme casa de luxo para ele, sua esposa e filho, com uma linda vista de frente para o mar. Em seguida, Lou se separou de sua esposa e acabou se casando com outra. Só nessa jogada ele já perdeu metade de toda a sua grana. Já com sua nova esposa, ele tirou 1 ano de férias, primeiro na Califórnia, depois para o Havaí, em seguida a Europa. E durante todo esse 1 ano, ele sempre se hospedou em um hotel de luxo, pagando tudo para ele e para sua atual esposa. Durante essa viagem, eles compraram um carro de luxo e uma lancha de mais de $500 mil. Para piorar a situação, Lou acabou se separando de sua atual esposa e aí já foi a outra metade de seu dinheiro. Lou chegou a se casar uma terceira vez e graças aos impostos ele acabou perdendo tudo que tinha. E durante os últimos anos de sua vida, Lou viveu com sua última esposa dentro de uma casa móvel localizada na Flórida, nos Estados Unidos. Número 2. Sharon Tirabassi. Sharon Tirabassi, uma mulher de 35 anos de idade que vive em Ontário, no Canadá, ganhou mais de 10 milhões de loteria e achou que esse dinheiro duraria para toda a sua vida. A primeira coisa que Sharon fez com seus 10 milhões de dólares ganhos na loteria foi convidar os filhos do primeiro casamento de seu marido para viver com eles na nova casa que ela tinha acabado de comprar. No primeiro ano, Sharon comprou 4 carros de luxo, entre eles um Mustang e um Cadillac personalizado. No Cadillac ela não economizou em nada, colocou as rodas mais caras que tinham na loja, suspensão a ar e na parte de trás um estúdio profissional de DJ completos para animar suas festas. Fora as viagens de luxo e seu iate, Sharon doou para sua mãe 1 milhão de dólares,
$400 mil para cada irmão e emprestou dinheiro para vários amigos. Sharon disse em uma entrevista no ano de 2007 que nem sequer olhava sua própria conta bancária, ela deixava tudo na mão de seu contador. E quando ela foi perceber, só tinha $750 mil no banco. E após 10 anos, graças aos impostos, Sharon se desfez de quase todos os seus bens, vive em uma casa alugada e vai trabalhar de ônibus como uma pessoa normal. Peraí, galera! Beleza, eu sou o Rafael Ferpa! Vim aqui pra pedir um favorzão pra vocês aí. Pra você que não está inscrito no canal, se inscreva, curta e compartilha aí com a galera, beleza? Pra dar uma força pro canal crescer. E é isso aí, galera! Vamos continuar com o vídeo então, que tá bombando! Nós! Número 1! Michael Carroll. Michael Carroll provavelmente é uma das pessoas mais imbecis que já existiram nessa terra. Michael tinha uma vida simples como lixeiro, trabalhando em Norfolk, na Inglaterra. Mas Deus quis que ele saísse dessa vida e fez com que ele ganhasse na loteria mais de 9.736.000 libras, que daria mais ou menos 26 milhões de reais aqui no Brasil. Em seguida, ele comprou uma enorme mansão com piscina e fez um churrasco e convidou todos os seus amigos. Michael ostentava mais que 50 funkeiros juntos, com seus carros de luxo e quilos de correntes de ouro penduradas pelo corpo. Em entrevista para a BBC, Michael admitiu ter gastado mais de $3 milhões com festas caras, seu vício em cocaína e prostitutas. Em apenas 8 anos, ele torrou todo o dinheiro e teve que vender todos os seus pertences, bens e a mansão. Este vídeo é parte de um documentário onde mostra Michael se desfazendo dos seus últimos bens e voltando para sua antiga casa. Hoje em dia, Michael está mais que falido e voltou a trabalhar como lixeiro. Shake down.